Saudações, camaradas. Eu sou o Guilherme Magalhães, o Como Ninja. Eu sou a Elisa Stefanelli. E eu sou o Rafael Zorzal. E sejam todos muito bem-vindos à segunda temporada da Audioteca Crítica. Antes de começarmos essa temporada, temos alguns anúncios e mensagens para dar. Em primeiro lugar, gostaríamos de agradecer pelo brilhante ano de 2022, no qual fizemos nossa primeira temporada, além de falarmos sobre a equipe por trás do projeto. Começando por mim, me chamo Guilherme, na internet sou conhecido pela alcunha de Como Ninja e sou membro do coletivo Soberana. Sou formado em jornalismo e estou atuando na produção de conteúdo junto dos meus camaradas da Soberana desde o começo de 2021. Eu idealizei o projeto da Audioteca no ano passado, em 2022, com o intuito de trazer mais acessibilidade para os trabalhadores, divulgando textos marxistas em formato de audiolivros. No começo, eu fazia a Audioteca de forma quase que artesanal, sozinho e com edições mais simples. A partir de junho, alguns outros camaradas se tornaram membros essenciais dessa equipe, além, é claro, de toda a ajuda e de todo o carinho da nossa comunidade. Eu sou a Elisa, membro da Soberana, e sou um terço da Audioteca Crítica. Vocês já devem ter ouvido a minha voz em diversos episódios como o Manifesto Comunista e o livro sobre as correntes filosóficas dentro do movimento feminista. Além da leitura, eu também participo organizando o projeto. Eu sou o Zorzal, editor da Audioteca Crítica. Eu sou editor profissional de podcasts há 3 anos. Entrei em contato com o Como Ninja para que pudesse editar o projeto, para contribuir com a divulgação e a proliferação de tais textos. Quando entramos na Audioteca e começamos a produzir episódios semanais, percebemos a enorme demanda reprimida por audiolivros do nosso campo. Com o tempo, fomos percebendo a grande acessibilidade que estávamos conseguindo fornecer, principalmente através das mensagens carinhosas de vocês para com o projeto, as quais agradecemos de todo o coração. E é por esse e vários outros motivos que o nosso trabalho vai vir a todo vapor este ano. Estamos com inúmeras novidades para fornecer ainda mais conteúdos para vocês. Gostaríamos de começar dizendo para nos seguirem no Instagram. O projeto agora tem um perfil próprio, no qual anunciaremos novos episódios, indicaremos conteúdo auxiliar, informações extras sobre os temas abordados nos textos e será uma das principais fontes de comunicação direta com vocês. O arroba é Audioteca Crítica, tudo junto e minúsculo, lá no Instagram. O link vai estar na nossa bio também. E por falar em comunicação direta, como alguns de vocês sabem, nossa principal plataforma é a Aurelo. Lá temos um feed no qual faremos posts recorrentes, permitindo uma interação mais direta com vocês. Além disso, recebemos um valor por cada reprodução, e vocês podem nos apadrinhar. Estamos com planos de um grupo no Telegram para apoiadores, possibilitando um contato ainda mais próximo. Também teremos sorteios periódicos de livros de conteúdo marxistas para os nossos padrinhos, possibilitando que aprofundem o conhecimento de vocês ainda mais. Se tiver interesse em contribuir com o projeto, acesse a nossa página na plataforma Aurelo e dá uma conferida dos nossos planos. Caso não consiga, apenas ouvir por lá já nos ajuda bastante. E sobre o projeto em si, vamos continuar postando todas as quartas-feiras. A cada 4 semanas, vamos lançar audiolivros maiores, com conteúdos mais aprofundados, sendo intercalado por textos menores, mas ainda de imensa importância teórica e política. Os textos serão lidos por nós três e por convidados externos, como já acontecia na nossa primeira temporada. Novamente, agradecemos a vocês por todo o apoio que vem dando ao projeto. E em comemoração ao aniversário da Revolução Cubana, segue agora a leitura dos textos O Socialismo e o Homem em Cuba e Ser um Jovem Comunista, do nosso eterno camarada Che Guevara. O episódio conta com a abertura feita pelo Frog, também membro da Soberana. Muito obrigado a todos e tenham um ótimo episódio. Ouvintes da Audioteca Crítica. Eu sou o Frog, sou membro da Soberana, e hoje vou fazer uma breve introdução aos dois textos de hoje, O Socialismo e o Homem em Cuba e Ser um Jovem Comunista, ambos do camarada Che Guevara. Ernesto Rafael Guevara de la Serna, ou Che Guevara,
talvez seja o rosto mais conhecido quando se trata do movimento comunista. Estampado em cartazes, camisetas e bandeiras ao redor do mundo inteiro, símbolo da Revolução Cubana e do comunismo na América Latina. Nascido na Argentina, na cidade de Rosário, em 14 de junho de 1928, filho de uma família de classe média, Che se tornou médico e, durante sua graduação, realizou sua famosa viagem de moto pela América Latina. Apesar de já ter sido criado em uma família de esquerda, foi nessa viagem, em 1951, que Che realmente teve contato com a realidade social latino-americana, tendo visto a pobreza extrema, as condições precárias de vida e trabalho da classe trabalhadora ao longo de todos os países que passou. Após se formar médico, Che novamente viaja pela América Latina e em 1953 chega a Guatemala. Já em 1954, se junta a uma milícia comunista para lutar por Jacobo Arbenz, um líder político deposto por um golpe arquitetado e apoiado pelo imperialismo estadunidense. Porém, Arbenz deixa o país após o golpe e Che só consegue fugir para a Cidade do México algum tempo depois. E é na Cidade do México, em 1955, que Che é apresentado aos irmãos Raul e Fidel Castro. E a partir desse encontro, que Che Guevara se entera da conjuntura cubana e do papel do movimento 26 de julho liderado por Fidel. E após muito treinamento tático e militar, eles partem para Cuba em 1956, com um total de 82 revolucionários. Porém, logo ao desembarcar em Cuba, foram encontrados com severa repressão do exército de Fulgêncio Batista, ditador fantoche estadunidense. E dos 82 que partiram do México, apenas 22 sobrevivem ao ataque. O grupo se junta novamente em Sierra Maestra, onde se juntam outras forças revolucionárias e se mantêm escondidos até 1957. Com o passar da guerra, Che cada vez mais conquista a confiança de seus companheiros, organizando fábricas, cozinhas, escolas, clínicas de saúde, oficinas militares, jornais e até rádios, o que o fez logo ser promovido ao cargo de comandante. Exigente e severo, o comandante Che Guevara foi de suma importância para a Guerra Revolucionária Cubana, se tornando não só um brilhante líder militar, como um líder político, capaz de ao mesmo tempo dar ordens, inspirar seus companheiros e educá-los com leituras e discussões teóricas. Em 2 de janeiro de 1959, Che Guevara marcha vitorioso sobre Havana, com Fidel o encontrando alguns dias depois. E após essa vitória, Che assume diversos cargos no governo cubano, como ministro da indústria e depois presidente do Banco Central. Che Guevara passa vários anos auxiliando Fidel Castro e o povo cubano, inclusive sendo representante de Cuba em delegações internacionais em diversas viagens. Porém, em 1965, se despede de Cuba e de Fidel em sua famosa carta de despedida, quando se dirige para o Congo para oferecer a sua experiência, onde participa do conflito que estava em curso no país. E, em novembro de 1965, deixa o Congo e um ano depois chega em La Paz, na Bolívia. E assim inicia o processo de formação do Exército de Libertação Nacional da Bolívia. Porém, isolado e enfrentando não somente o exército boliviano, mas também as forças estadunidenses, Che foi capturado e em 9 de outubro de 1967 foi executado com 9 tiros. Suas últimas palavras nunca serão esquecidas. Quando seu executor entrou na cabana em que estava amarrado, Che se levanta e grita: "Atire, covarde! Você só vai matar um homem." Che Guevara é um dos maiores e mais influentes revolucionários do século XX. Sua importância vai muito além de contribuições teóricas ou mesmo práticas. Ele se tornou um símbolo de resistência, de lutas populares, da unidade latino-americana e da libertação do proletariado ao redor do mundo. Seus ensinamentos tático-militares, sua compreensão da guerrilha foram extremamente importantes para a esquerda revolucionária desde então. Sua visão da moral comunista, do comportamento militante, da disciplina, da abnegação inspiram todos os militantes até os dias de hoje. Repleto de acertos extraordinários e erros, assim como qualquer pessoa, Che não é somente um guerrilheiro que deixou sua marca em Cuba, mas sim um símbolo de esperança para toda a classe trabalhadora. O Socialismo e o Homem em Cuba. Ernesto Che Guevara, 1965. Guevara refere-se a Carlos Quijano, do Seminário Marcha de Montevidéu. Estimado companheiro, estou terminando estas notas durante a minha viagem pela África, animado pelo desejo de cumprir, ainda que tardiamente, minha promessa. Gostaria de fazê-lo desenvolvendo o tema do título. Penso que pode ser interessante para os leitores do Uruguai. É comum ouvir, da boca dos porta-vozes do capitalismo, como um argumento na luta ideológica contra o socialismo, a afirmação de que este sistema social
ou período de construção do socialismo que estamos atualmente vivendo, se caracteriza pela abolição do indivíduo no altar do Estado. Não tentarei refutar esta afirmação a partir de uma base meramente teórica, mas sim estabelecer os fatos tal como acontecem em Cuba e acrescentar comentários de caráter geral. Primeiro, esboçarei em pinceladas a história de nossa luta revolucionária antes e depois da tomada do poder. Como se sabe, a data exata em que se iniciaram as ações revolucionárias que culminaram com o 1º de janeiro de 1959 foi 26 de julho de 1953. Um grupo de homens dirigidos por Fidel Castro atacou na madrugada desse dia o quartel Moncada na província de Oriente. O ataque foi um fracasso. O fracasso se transformou em desastre e os sobreviventes foram parar na prisão para reiniciar, logo depois de terem sido anistiados, a luta revolucionária. Durante este processo, existiam apenas germes de socialismo e o homem era um fator fundamental. Nele se confiava, era individualizado, específico, com nome e sobrenome. E o triunfo ou fracasso da ação empreendida dependia da sua própria capacidade. Chegou a etapa da luta guerrilheira. Esta se desenvolveu em dois ambientes diferentes. O povo, massa ainda adormecida que precisava ser mobilizada, e sua vanguarda, a guerrilha, motor impulsor do movimento, gerador de consciência revolucionária e de entusiasmo combativo. Esta vanguarda foi o agente catalisador, aquele que criou as condições subjetivas necessárias à vitória. Na vanguarda também, no interior do processo de proletarização do nosso pensamento, da revolução que se processava em nossos hábitos e nossas mentes, o indivíduo foi o fator fundamental. Cada um dos combatentes da Sierra Maestra, que alcançou algum grau superior nas forças revolucionárias, tem em seu haver uma história de fatos notáveis. Era em função destes fatos que ele conseguia seus galões. Esta foi a primeira época heróica, na qual se disputava para conseguir um cargo de maior responsabilidade, onde o perigo era maior sem outra satisfação que a do dever cumprido. No nosso trabalho de educação revolucionária, voltamos bastante sobre este tema educativo. Na atitude dos nossos combatentes, visualizava-se o homem do futuro. Este fato da entrega total à causa revolucionária se repetiu em outras oportunidades na nossa história. Durante a crise de outubro, ou durante os dias do furacão Flora, pudemos constatar atos de valor e de sacrifícios extraordinários, realizados por um povo inteiro. Uma das nossas tarefas fundamentais do ponto de vista ideológico é a de encontrar a fórmula para perpetuar esta atitude heróica na vida cotidiana. Em janeiro de 1959, o governo revolucionário se estabeleceu com a participação de vários membros da burguesia entreguista. A presença do exército rebelde constituía a garantia do poder, um fator fundamental de força. Em seguida, ocorreram contradições sérias, resolvidas em primeira instância em fevereiro de 1959, quando Fidel Castro assumiu a chefia do governo no cargo de primeiro-ministro. O processo culminava com a renúncia do presidente Urrutia, diante da pressão das massas em julho do mesmo ano. Neste momento, aparecia na história da Revolução Cubana, com características bem nítidas, um personagem que de agora em diante estará sistematicamente presente, a massa. Este ente de múltiplas facetas não é, como se pretende, a soma de elementos de uma mesma categoria, reduzidos, aliás, a uma mesma categoria por imposição do sistema, que atua como um manso rebanho. É verdade que segue sem vacilar seus dirigentes, principalmente Fidel Castro, mas o grau desta confiança que ele conquistou está em função precisamente da interpretação cabal dos desejos do povo, de suas aspirações
e da luta sincera que ele travou para o cumprimento das promessas feitas. A massa participou na reforma agrária e no difícil empenho de administrar as empresas estatais. Passou pela experiência heróica de Playa Girón. Forjou-se nas lutas contra as várias hordas de bandidos armados pela CIA. Viveu uma das definições mais importantes dos tempos modernos na crise de outubro. Está hoje trabalhando para a construção do socialismo. Se olharmos as coisas de um ponto de vista superficial, pode parecer que aqueles que falam da subordinação do indivíduo ao Estado têm razão. A massa realiza com um entusiasmo e uma disciplina sem par as tarefas determinadas pelo governo, sejam elas de caráter econômico, cultural, de defesa, esportivo, etc. A iniciativa parte geralmente de Fidel ou do alto comando da revolução. É explicada ao povo que a acata como sendo sua. Outras vezes, o partido e o governo escolhem experiências localizadas e generalizam-nas seguindo o mesmo procedimento. No entanto, às vezes, o Estado está errado. Quando um desses erros se produz, nota-se uma diminuição do entusiasmo coletivo através de uma diminuição quantitativa de cada um dos elementos que formam este coletivo, e o trabalho diminui até ficar reduzido a proporções insignificantes. Esse é o momento de corrigir. Isso aconteceu em março de 1962, diante da política sectária imposta ao partido por Aníbal Escalante. É evidente que o mecanismo não é suficiente para assegurar uma série de medidas sensatas e que falta uma conexão mais estruturada com a massa. Devemos melhorar isso no decorrer dos próximos anos. Mas para o caso das iniciativas provindas das instâncias superiores do governo, utilizamos, por enquanto, o método quase intuitivo de auscultar as reações gerais face aos problemas colocados. Fidel é mestre nisso, e seu modo particular de integração com o povo só pode ser apreciado vendo-o atuar. Nas grandes concentrações públicas, observa-se algo como o diálogo de dois diapasões, cujas vibrações provocam outras no interlocutor. Fidel e a massa começam a vibrar num diálogo de intensidade crescente, até alcançar o clímax no final abrupto, coroado por nosso grito de luta de vitória. O que fica difícil entender para quem não vive a experiência da revolução e esta estreita unidade dialética existente entre o indivíduo e a massa, onde ambos se interrelacionam, e a massa, por sua vez, enquanto conjunto de indivíduos, se interrelaciona com os dirigentes. No capitalismo, pode-se verificar alguns fenômenos desse tipo quando aparecem políticos capazes de conseguir a mobilização popular, mas se não se tratar de um autêntico movimento social, e nesse caso não é totalmente lícito falar de capitalismo, o movimento durará enquanto durar a vida de quem o impulsiona ou até o fim das ilusões populares, imposto pelo rigor da sociedade capitalista. Nesta sociedade, o homem é dirigido por uma ordem fria que habitualmente escapa ao domínio de sua compreensão. O indivíduo alienado tem um cordão umbilical invisível que o liga à sociedade no seu conjunto, a lei do valor. Ela atua em todos os aspectos de sua vida, modela seu caminho e seu destino. As leis do capitalismo, invisíveis para o homem comum e cegas, atuam sobre o indivíduo sem que este o perceba. Ele vê apenas a amplitude de um horizonte que parece infinito. É apresentado, desse modo, pela propaganda capitalista, que pretende tirar do caso Rockefeller, verídico ou não, uma lição sobre as possibilidades de êxito. A miséria que é necessária acumular para que surja um exemplo como este, e a quantidade de desgraças que uma fortuna dessa magnitude ocasionou para poder existir, não aparecem no quadro. E nem sempre as forças populares têm a possibilidade de aclarar estes conceitos. Caberia aqui uma indagação sobre como, nos países imperialistas, os trabalhadores perdem seu espírito de classe internacional por causa de uma certa cumplicidade na exploração dos países dependentes e como este fato, ao mesmo tempo, diminui o espírito de luta das massas no próprio país. Mas este é um tema que foge ao propósito destas notas. De qualquer maneira, mostra-se o caminho com obstáculos que, aparentemente, um indivíduo com as qualidades necessárias pode superar para chegar até a meta final. O prêmio é visualizado à distância. O caminho é solitário.
Além de tudo, é preciso transformar-se em lobo e pode-se chegar apenas à custa do fracasso de outros. Tentarei agora definir o indivíduo, ator desse estranho e apaixonante drama que é a construção do socialismo, em sua dupla existência de ser único e membro da comunidade. Penso que o mais simples é reconhecer a sua qualidade de não feito, de produto não acabado. As taras do passado se transmitem até o presente na consciência individual e há necessidade de se fazer um trabalho contínuo para erradicá-las. O processo é duplo. Por um lado, a sociedade atua com sua educação direta e indireta. Por outro lado, o indivíduo se submete a um processo consciente de autoeducação. A nova sociedade em formação deve competir muito duramente com o passado. Isto se faz sentir não apenas na consciência individual, na qual pesam os resíduos de uma educação sistematicamente orientada para o isolamento do indivíduo, mas também pelo próprio caráter desse período de transição, onde permanecem as relações mercantis. A mercadoria é a célula econômica da sociedade capitalista. Enquanto existir, seus efeitos se farão sentir na organização da produção e, em consequência, na consciência. No esquema de Marx, se concebia o período de transição como resultado da transformação explosiva do sistema capitalista destruído por suas contradições. Na realidade posterior, viu-se como caem da árvore imperialista alguns países que constituem os ramos mais débeis, fenômeno previsto por Lenin. Nesses países, o capitalismo se desenvolveu suficientemente para fazer sentir seus efeitos de um ou outro modo sobre o povo, mas não são suas próprias contradições que, esgotadas todas as possibilidades, fazem explodir o sistema. A luta de libertação contra um opressor externo, a miséria provocada por acidentes estranhos como a guerra, cujas consequências fazem recair as classes privilegiadas sobre os explorados, os movimentos de libertação destinados a derrotar regimes neocolonialistas são os fatores habituais do desencadeamento. A ação consciente faz o resto. Nestes países, não se produziu ainda uma educação completa para o trabalho social. A riqueza está longe de poder chegar às massas através do simples processo de apropriação. O subdesenvolvimento, por um lado, e a habitual fuga de capitais até países ditos civilizados, por outro, tornam impossível uma mudança rápida e sem sacrifícios. Resta um grande caminho a percorrer na construção da base econômica, e a tentação de seguir pelos caminhos do interesse material como alavanca impulsora de um desenvolvimento acelerado é muito grande. Corre-se o perigo de que as árvores impeçam de ver o bosque, perseguindo a quimera de realizar o socialismo graças às armas que nos legou o capitalismo, a mercadoria como célula econômica, a rentabilidade, o interesse material individual como alavanca, etc. Pode-se chegar a um beco sem saída. Pode-se percorrer uma longa distância na qual os caminhos se cruzam muitas vezes e onde é difícil perceber o momento em que se errou no caminho. Entretanto, a base econômica adaptada fez seu trabalho de corrosão sobre o desenvolvimento da consciência. Para construir o comunismo, paralelamente à base material, tem que se fazer um homem novo. Daí a importância de escolher corretamente o instrumento de mobilização das massas. Esse instrumento deve ser de índole moral fundamentalmente, sem esquecer uma correta utilização do estímulo material, sobretudo de natureza social. Como já disse, no momento de perigo extremo, é fácil potencializar os estímulos morais. Para manter sua vigência, é necessário que se desenvolva uma consciência na qual os valores adquiram categorias novas. A sociedade, em seu conjunto, deve se transformar em uma gigantesca escola. As grandes linhas do fenômeno são semelhantes ao processo de formação da consciência capitalista em sua primeira fase. O capitalismo recorre à força, mas também educa as pessoas dentro do sistema. A propaganda direta é realizada pelos encarregados de explicar a perenidade de um regime de classe, seja de origem divina ou por imposição da natureza como ente mecânico. Isso aplaca as massas que se veem oprimidas por um mal contra o qual não é possível lutar.
Em seguida, vem a esperança. É neste ponto que se diferencia dos regimes anteriores de casta, que não apontavam saídas possíveis. Para alguns, continuará vigente ainda a forma de castas. O prêmio para os obedientes consiste no acesso, depois da morte, a outros mundos maravilhosos, onde os bons são premiados, como acontece na velha tradição. Para outros, há inovação. A separação em classes é fatal, mas os indivíduos podem sair da classe a que pertencem através do trabalho, da iniciativa, etc. Este processo e o da autoeducação para o triunfo devem ser profundamente hipócritas. É a demonstração interessada de que uma mentira é verdade. No nosso caso, a educação direta adquire uma importância muito maior. A explicação é convincente porque é verdadeira. Não precisa de subterfúgios. Ela se exerce através do aparato educativo do Estado em função da cultura geral, técnica e ideológica, por meio de organismos como o Ministério da Educação e o aparelho de divulgação do partido. A educação penetra nas massas e a nova atitude preconizada tende a converter-se em hábito. A massa vai incorporando-a e pressiona quem ainda não se educou. Essa é a forma indireta de educar as massas, tão poderosa quanto a outra. Mas o processo é consciente. Um indivíduo recebe continuamente o impacto do novo poder social e percebe que não está completamente adequado a ele. Sob a influência da pressão que supõe a educação indireta, ele trata de acomodar-se a uma situação que sente como justa e cuja própria falta de desenvolvimento o tinha impedido de fazê-lo até agora. Ele se autoeduca. Neste período de construção do socialismo, podemos ver o homem novo que está nascendo. Sua imagem ainda não está acabada, nem poderia, já que o processo anda paralelo ao desenvolvimento de formas econômicas novas. Tirando aqueles cuja falta de educação os faz tender para o caminho solitário, para a autossatisfação de suas ambições, aqueles que, mesmo dentro desse novo panorama de marcha conjunta, têm a tendência de caminhar isolados da massa que acompanham, o importante é que os homens adquirem cada dia maior consciência da necessidade de sua incorporação à sociedade e, ao mesmo tempo, de sua importância como motores da mesma. Eles já não andam sozinhos por caminhos perdidos em direção a longínquas aspirações. Eles seguem a vanguarda constituída pelo partido, pelos operários mais avançados e pelos homens da vanguarda que caminham ligados às massas e em estreita comunicação com elas. As vanguardas têm os olhos voltados para o futuro e sua recompensa. Mas esta não é vista como algo individual. O prêmio é a nova sociedade, na qual os homens terão características diferentes, a sociedade do homem comunista. O caminho é longo e cheio de dificuldades. Às vezes, por ter se enganado de caminho, tem que retroceder. Outras vezes, por caminhar depressa demais, nos separamos das massas. Em certas ocasiões, por fazê-lo lentamente, sentimos a presença próxima dos que pisam nos nossos calcanhares. Em nossa ambição de revolucionários, tentamos caminhar tão depressa quanto possível, abrindo caminhos. Mas sabemos que temos que nutrir-nos da massa, e essa somente poderá avançar mais rápido se a animamos com nosso exemplo. Apesar da importância dada aos estímulos morais, o fato de existir a divisão em dois grupos principais, excluindo, claro, a facção minoritária dos que não participam, por uma razão ou outra, da construção do socialismo, aponta a relativa falta de desenvolvimento da consciência social. O grupo de vanguarda é ideologicamente mais avançado que a massa. Esta reconhece os novos valores, mas insuficientemente. Enquanto nos primeiros se dá uma mudança qualitativa que lhes permite se sacrificar na sua função de vanguarda, os segundos apenas seguem e devem ser submetidos a estímulos e pressões de certa intensidade. É a ditadura do proletariado que se exerce não somente sobre a classe derrotada, mas também individualmente sobre a classe vencedora. Tudo isto implica, para seu êxito total, a necessidade da existência de uma série de mecanismos
que são as instituições revolucionárias. Na imagem das multidões marchando para o futuro, se encaixa o conceito de institucionalização como de um conjunto harmônico de canais, escalões, comportas, aparatos bem azeitados que permitam essa marcha, que permitam a seleção natural daqueles destinados a caminhar na vanguarda e que concedam o prêmio aos que cumprem e o castigo aos que atentem contra a sociedade em construção. Esta institucionalidade da revolução ainda não foi alcançada. Buscamos algo novo que permita a perfeita identificação entre o governo e a comunidade em seu conjunto, ajustada às condições peculiares à construção do socialismo e fugindo ao máximo dos lugares comuns da democracia burguesa, transplantados para a sociedade em formação, como as câmaras legislativas, por exemplo. Foram feitas algumas experiências no sentido de se criar progressivamente a institucionalização da revolução, mas sem maior pressa. O freio maior que encontramos foi o medo de que qualquer aspecto formal nos separe das massas e do indivíduo, nos faça perder de vista a última e mais importante ambição revolucionária, que é a de ver o homem libertado da alienação. Apesar da carência das instituições, o que deve ser superado gradualmente, as massas agora fazem a história como um conjunto consciente de indivíduos que lutam por uma mesma causa. O homem, no socialismo, apesar de sua aparente padronização, é mais completo. Apesar da falta do mecanismo perfeito para isso, sua possibilidade de expressar-se e de influir no aparato social é infinitamente maior. Mas é preciso ainda acentuar sua participação consciente, individual e coletiva em todos os mecanismos de direção e produção, e ligá-la à ideia da necessidade da educação técnica e ideológica, de maneira que sinta como estes processos são estreitamente interligados e seus avanços paralelos. Deste modo, alcançará a total consciência de seu ser social, o que equivale à sua plena realização como criatura humana, uma vez quebradas as correntes da alienação. Isto se traduzirá concretamente pela reapropriação de sua natureza através do trabalho liberado e a expressão de sua própria condição humana através da cultura e da arte. Para que se desenvolva na primeira, o trabalho deve adquirir uma nova condição. A mercadoria homem cessa de existir e se instala um sistema que outorga uma cota pelo cumprimento do dever social. Os meios de produção pertencem à sociedade e a máquina é apenas a trincheira onde o dever é cumprido. O homem começa a libertar seu pensamento da obrigação penosa que tinha de satisfazer suas necessidades animais através do trabalho. Ele começa a se ver retratado em sua obra e a compreender sua magnitude humana através do objeto criado, do trabalho realizado. Isto já não significa deixar uma parte de seu ser em forma de força de trabalho vendida, que não lhe pertence mais, mas significa uma emanação de si mesmo, uma contribuição à vida comum, em que se reflete o cumprimento do seu dever social. Fazemos todos o possível para dar ao trabalho esta nova categoria de dever social e uni-lo, por um lado, ao desenvolvimento da técnica, que dará condições para uma maior liberdade, e por outro lado, ao trabalho voluntário, embasado na concepção marxista de que o homem realmente alcança sua plena condição humana quando produz sem a compulsão da necessidade física de se vender como mercadoria. Claro que existem ainda aspectos coercitivos no trabalho, mesmo quando ele é voluntário. O homem não transformou toda a coerção que o rodeia num reflexo condicionado de natureza social e produz ainda, em muitos casos, sob a pressão do meio, compulsão moral, como a chama Fidel.
ainda lhe falta conseguir a plena recriação espiritual diante de sua obra, sem a pressão direta do meio social, mas ligado a ele pelos novos hábitos. Isto será o comunismo. A mudança não se produz automaticamente na consciência, como também não se produz na economia. As variações são lentas e não são rítmicas. Há períodos de aceleração, outros de estagnação e, inclusive, de retrocesso. Devemos considerar também, como já dissemos antes, que não estamos diante do período de transição pura, como descreveu Marx na crítica do programa de Gotha, mas numa nova fase não prevista por ele, o primeiro período de transição do comunismo ou da construção do socialismo. Isto se dá em meio de lutas de classe violentas e com elementos de capitalismo em seu seio, que obscurecem a compreensão cabal de sua essência. Se a isto acrescentarmos o escolasticismo, que freou o desenvolvimento da filosofia marxista e impediu o tratamento sistemático do período, cuja economia política não se desenvolveu, devemos convir que ainda estamos no berço e que é preciso dedicar-se a investigar todas as características primordiais deste período antes de elaborar uma teoria econômica e política de maior alcance. A teoria resultante dará maior importância aos dois pilares da construção, a formação do homem novo e o desenvolvimento da técnica. Em ambos os aspectos, ainda resta muito por fazer, mas é menos perdoável o atraso no que diz respeito a concepção da técnica como base fundamental, a que neste terreno não se trata de avançar às cegas, mas de seguir durante bom tempo o caminho aberto pelos países mais adiantados do mundo. Por isso, Fidel insiste tanto sobre a necessidade da formação tecnológica e científica de todo o nosso povo e mais ainda, de sua vanguarda. No campo das ideias que conduzem a atividades não produtivas, é mais fácil ver a divisão entre a necessidade material e a espiritual. Faz muito tempo que o homem tenta libertar-se da alienação mediante a cultura e a arte. Ele morre diariamente 8 ou mais horas por dia enquanto atua como mercadoria, para ressuscitar depois através de sua criação espiritual. Mas este remédio traz os germes da mesma doença. É um ser solitário que busca comunhão com a natureza. Ele defende sua individualidade oprimida pelo meio e reage diante das ideias estéticas como um ser único cuja aspiração é permanecer imaculado. Trata-se apenas de uma tentativa de fuga. A lei do valor já não é um mero reflexo das relações de produção. Os capitalistas monopolistas rodeiam-na de um complicado sistema que a converte numa serva dócil, mesmo que os métodos empregados sejam puramente empíricos. A superestrutura impõe um tipo de arte no qual os artistas têm que ser educados. Os rebeldes são dominados pela maquinaria e somente os talentos excepcionais poderão criar sua obra própria. Os restantes se tornam assalariados e envergonhados ou são triturados. Inventa-se a investigação artística que se dá como definição da liberdade, mas esta pesquisa tem seus limites, imperceptíveis até o momento de se chocar com eles, ou seja, de se colocar os problemas reais do homem em sua alienação. A angústia sem sentido ou passatempo vulgar constituem válvulas cômodas para a preocupação humana. Combate-se a ideia de fazer da arte uma arma de denúncia. Se as regras do jogo são respeitadas, pode-se obter todas as honras, as que ganharia um macaco ao inventar piruetas. A condição é não tentar escapar da jaula invisível. Quando a revolução tomou o poder, produziu-se o êxodo dos domesticados. Os demais, revolucionários ou não, viram um novo caminho. A pesquisa artística ganhou novo impulso. No entanto, os caminhos estavam mais ou menos traçados e o sentido do conceito fuga se escondeu por trás da palavra liberdade. Os próprios revolucionários mantiveram, muitas vezes, esta atitude, reflexo do idealismo burguês na consciência. Em países que passaram por um processo similar,
tentou-se combater estas tendências com um dogmatismo exagerado. A cultura geral se converteu em tabu e a representação formalmente exata da natureza foi proclamada o ápice da aspiração cultural, e esta se converteu logo numa representação mecânica da realidade social que se queria fazer ver. A sociedade ideal, quase sem conflitos e contradições, que se tentava criar. O socialismo é jovem e comete erros. Nós, os revolucionários, carecemos dos conhecimentos e da audácia intelectual necessários para encarar a tarefa do desenvolvimento de um novo homem por métodos diferentes dos convencionais. E os métodos convencionais sofrem a influência da sociedade que os criou. Mais uma vez se coloca o tema da relação entre forma e conteúdo. A desorientação é grande e os problemas da construção material nos absorvem. Não existem artistas reconhecidos que, por sua vez, tenham autoridade revolucionária. Os homens do partido devem assumir esta tarefa e tentar conseguir o objetivo principal: educar o povo. Procura-se então a simplificação, que é o que todo mundo entende e que é também o que os funcionários entendem. A pesquisa artística autêntica é anulada e o problema da cultura geral é reduzido a uma apropriação do presente socialista e do passado morto, portanto não perigoso. Assim, nasce o realismo socialista sobre as bases da arte do século passado. Mas a arte realista do século XIX também é de classe, talvez mais puramente capitalista do que esta arte decadente do século XX, onde transparece a angústia do homem alienado. O capitalismo, em termos de cultura, já deu tudo de si e dele não resta nada senão o anúncio de um cadáver fedorento. Em arte, sua decadência de hoje. Mas por que pretender buscar nas formas congeladas do realismo socialista a única receita válida? Não se pode opor ao realismo socialista a liberdade, porque esta não existe ainda e não existirá até o desenvolvimento completo da sociedade nova. Mas não se deve pretender condenar todas as formas de arte posteriores à primeira metade do século XIX, desde o trono pontifício do realismo, pois se cairia no erro proudhoniano de retorno ao passado, colocando camisa de força na expressão artística do homem que nasce e se constrói hoje. Falta o desenvolvimento de um mecanismo ideológico e cultural que permita a pesquisa e destrua a erva daninha tão facilmente multiplicável no terreno beneficiado pela subvenção estatal. No nosso país, o erro do mecanicismo realista não ocorreu, mas sim um outro de signo contrário. Deu-se por não se ter compreendido a necessidade da criação do homem novo que não seja o representado pelas ideias do século XIX, nem tampouco pelas do nosso século decadente e mórbido. O homem do século XXI é aquele que devemos criar, mesmo que ainda seja uma aspiração subjetiva e não sistematizada. Este é precisamente um dos pontos fundamentais do nosso estudo e do nosso trabalho, e na medida em que consigamos êxitos concretos sobre uma base teórica ou vice-versa, se extraiam conclusões teóricas de caráter amplo sobre a base de nossa pesquisa concreta. Teremos dado uma contribuição valiosa ao marxismo-leninismo, a causa da humanidade. A reação contra o homem do século XIX nos fez cair na reincidência do decadentismo do século XX. Não é um erro demasiadamente grave, mas devemos superá-lo sob pena de abrir um largo espaço ao revisionismo. As grandes multidões estão se desenvolvendo, as novas ideias vão alcançando ímpeto adequado no seio da sociedade, e as possibilidades materiais de desenvolvimento integral de absolutamente todos os seus membros tornam o labor muito mais frutífero. O presente é de luta, o futuro é nosso. Resumindo, a culpa de muitos dos nossos intelectuais e artistas reside em seu pecado original. Não são autenticamente revolucionários. Podemos tentar enxertar o olmo para que dê peras, mas simultaneamente temos que plantar a pereira. As novas gerações estarão livres do pecado original. As probabilidades de que surjam artistas excepcionais
serão tanto maiores quanto mais se tenha ampliado o campo da cultura e a possibilidade de expressão. Nossa tarefa consiste em impedir que a geração atual, desarticulada por seus conflitos, se perverta e perverta as novas. Não devemos criar assalariados dóceis ao pensamento oficial, nem bolsistas que vivam do amparo governamental, exercendo uma liberdade entre aspas. Logo virão os revolucionários que entoam um canto do homem novo com a voz autêntica do povo. É um processo que exige tempo. Na nossa sociedade, a juventude e o Partido Comunista desempenham um grande papel. A primeira é particularmente importante por ser a matéria maleável com a qual se pode construir o homem novo sem nenhuma das taras anteriores. Ela recebe um tratamento de acordo com nossas ambições. Sua educação é cada vez mais completa e não esquecemos sua integração com o trabalho desde os primeiros momentos. Nossos bolsistas fazem trabalho físico durante suas férias ou simultaneamente com o estudo. O trabalho, em certos casos, é um prêmio, em outros, um instrumento de educação, mas nunca um castigo. Uma nova geração nasce. O partido é uma organização de vanguarda. Os melhores trabalhadores são propostos por seus companheiros para integrá-lo. Ele é minoritário, mas de grande importância pela qualidade de seus quadros. Nossa aspiração é que o partido seja de massas, mas somente quando as massas tenham alcançado o nível de desenvolvimento da vanguarda. Quer dizer, quando estejam educadas para o comunismo. O trabalho é dirigido para esta educação. O partido é o exemplo vivo. Seus quadros devem dar aulas de labor e sacrifício. Devem levar, com sua ação, as massas até o fim da tarefa revolucionária, o que implica anos de dura luta contra as dificuldades da construção, dos inimigos de classe, as marcas do passado, o imperialismo. Eu queria agora explicar o papel desempenhado pela personalidade, pelo homem como indivíduo dirigente das massas que fazem a história. É nossa experiência e não uma receita. Nos primeiros anos, Fidel deu à revolução o impulso, a direção, a tônica sempre, mas existe um bom grupo de revolucionários que se desenvolveram no mesmo sentido que o dirigente máximo, e uma grande massa que segue seus dirigentes porque tem fé neles porque souberam interpretar seus anseios. Não se trata de quantos quilos de carne se come ou de quantas vezes por ano alguém pode passear na praia, nem de quantas belezas que vêm do exterior podem ser compradas com salários atuais. Trata-se, precisamente, do indivíduo se sentir mais pleno, com muito mais riqueza interior e com muito mais responsabilidade. O indivíduo do nosso país sabe que a época gloriosa em que lhe é dado viver é de sacrifício. Os primeiros o conheceram na Sierra Maestra e onde quer que se tenha lutado. Depois o conhecemos em toda Cuba. Cuba é a vanguarda da América e deve fazer sacrifícios por ocupar justamente este lugar e porque indica às massas da América Latina o caminho da liberdade total. No interior do país, os dirigentes devem cumprir seu papel de vanguarda, e temos que dizê-lo com toda a sinceridade. Em uma revolução verdadeira, na qual se dá tudo, da qual não se espera nenhuma retribuição material, a tarefa do revolucionário de vanguarda é, ao mesmo tempo, magnífica e angustiante. Deixe-me dizer, com o risco de parecer ridículo, que o verdadeiro revolucionário é guiado por grandes sentimentos de amor. É impossível pensar no revolucionário autêntico sem esta qualidade. Talvez este seja um dos grandes dramas do dirigente. Ele deve unir a um espírito apaixonado uma mente fria e tomar decisões dolorosas sem contrair um único músculo. Nossos revolucionários de vanguarda devem idealizar este amor aos povos, às causas mais sagradas e torná-lo único e indivisível. Não podem baixar com sua pequena dose de carinho cotidiano até os lugares onde o homem comum pratica. Os dirigentes da revolução têm filhos em que seus primeiros balbúcios não aprendem a chamar o pai. Mulheres que devem ser parte do sacrifício geral de sua vida para levar a revolução ao seu destino. O marco dos amigos corresponde estritamente ao marco dos companheiros de revolução. Não há vida fora dela. Nestas condições, deve-se ter grande dose de humanidade, grande dose de sentimentos de justiça
e de verdade para não cair em extremos dogmáticos, em escolasticismos frios, em isolamento das massas. Todos os dias deve-se lutar para que este amor à humanidade viva se transforme em fatos concretos, em atos que sirvam de exemplo de mobilização. O revolucionário, motor ideológico da revolução dentro do seu partido, se consome nessa atividade ininterrupta, cujo único fim é a morte, a não ser que a construção se realize em escala mundial. Se sua vontade de revolucionário diminui quando as tarefas mais prementes estão realizadas em escala local e se esquece o internacionalismo proletário, a revolução que dirige deixa de ser uma força impulsionadora e acaba numa modorra cômoda, da qual se aproveitam nossos inimigos irreconciliáveis, o imperialismo, que ganha terreno. O internacionalismo proletário é um dever, mas também uma necessidade revolucionária. Deste modo, educamos nosso povo. Claro que existem perigos presentes nas circunstâncias atuais, não apenas o dogmatismo, não apenas de congelar as relações com as massas durante a grande tarefa, mas existe também o perigo das debilidades nas quais se pode cair. Se o homem pensa que para dedicar sua vida inteira à revolução, ele não pode distrair sua mente com a preocupação da falta de um determinado produto para o filho, com o fato de os sapatos das crianças estarem acabando, com o fato de sua família carecer de determinado bem necessário, ele, com este raciocínio, deixa de infiltrar-se pelo germe da futura corrupção. No nosso caso, estabelecemos que nossos filhos devem ter e carecer daquilo que têm e daquilo que carecem os filhos do homem comum. Nossa família deve compreendê-lo e lutar por isso. A revolução se faz através do homem, mas o homem deve forjar dia a dia seu espírito revolucionário. Assim vamos andando. A cabeça da imensa coluna, não temos vergonha, nem estamos intimidados em dizê-lo, está Fidel. Depois estão os melhores quadros do partido e, imediatamente depois, tão perto que sua enorme força pode ser sentida, está o povo em seu conjunto, sólida armação de individualidades que caminham até um fim comum. Indivíduos que chegaram à consciência do que é necessário fazer. Homens que lutam para sair do reino da necessidade e entrar no da liberdade. Esta imensa multidão se ordena. Sua ordem corresponde à consciência da necessidade dela. Já não é mais uma força dispersa, divisível em mil frações projetadas no espaço como fragmentos de granadas, procurando apenas alcançar, utilizando-se de qualquer meio, numa luta travada contra seus semelhantes, uma posição ou algo que dê uma segurança diante de um futuro incerto. Sabemos que existem sacrifícios à nossa frente, que devemos pagar um preço pelo fato heróico de constituir uma vanguarda como nação. Nós, dirigentes, sabemos que temos um preço a pagar por ter o direito de dizer que estamos à cabeça de um povo que está à cabeça da América. Todos e cada um de nós paga pontualmente sua cota de sacrifício, conscientes de receber o prêmio na satisfação do dever cumprido, conscientes de avançar com todos até o homem novo que se vislumbra no horizonte. Permita-me tentar avançar algumas conclusões. Nós, socialistas, somos mais livres porque somos mais plenos. Somos mais plenos por sermos mais livres. O esqueleto da nossa liberdade completa está formado. Falta-lhe apenas a substância proteica e a roupagem. Nós as criaremos. Nossa liberdade e sua sustentação cotidiana têm cor de sangue e estão repletas de sacrifícios. Nosso sacrifício é consciente, cota para pagar a liberdade que construímos. O caminho é longo e em parte desconhecido. Conhecemos nossas limitações. Faremos o homem do século XXI nós mesmos. Nós nos forjaremos na ação cotidiana, criando um homem novo com a nova técnica. A personalidade desempenha o papel de mobilização e de direção enquanto encarna as mais altas virtudes e aspirações do povo e enquanto não se afasta do caminho. Quem abre o caminho é o grupo de vanguarda, os melhores dentre os bons, o partido. O alicerce fundamental da nossa obra é a juventude. Depositamos nossa esperança nela e preparamo-la
para tomar a bandeira das nossas mãos. Se esta carta balbuciante esclarece alguma coisa, está cumprindo o objetivo a que me propus. Receba nossa saudação ritual com um aperto de mãos ou um Ave Maria Puríssima, pátria ou morte. Ser um jovem comunista. Ernesto Che Guevara, 1962. Queridos companheiros, uma das tarefas mais gratificantes de um revolucionário é a de ir observando, no transcurso dos anos da Revolução, como se vão formando, decantando e fortalecendo as instituições que nasceram no início da Revolução, como se convertem em verdadeiras instituições com força, vigor e autoridade entre as massas, aquelas organizações que começaram em pequena escala, com muitas dificuldades, com muitas indecisões e foram se transformando mediante o trabalho diário e o contato com as massas, em pujantes representações do movimento revolucionário de hoje. A União de Jovens Comunistas tem quase os mesmos anos da nossa Revolução, através dos distintos nomes que já teve, através das distintas formas de organização. No princípio, foi uma emanação do Exército Rebelde. Daí, talvez, tenha surgido também seu nome. Era uma organização ligada ao Exército para iniciar a juventude cubana nas tarefas de massas da defesa nacional, que era o problema mais urgente e o que precisava de uma solução mais rápida. No antigo Departamento de Instrução do Exército Rebelde, nasceram a Associação de Jovens Rebeldes, AJR, e as Milícias Nacionais Revolucionárias, MNR. Depois, adquiriram vida própria, esta última a de uma pujante formação do povo armado, representante do povo armado e com categoria própria, fundida com nosso exército nas tarefas de defesa. A outra, como organização destinada à superação política da juventude cubana. Depois, quando a revolução foi se consolidando e pudemos nos colocar as tarefas novas que se vêm no horizonte, o companheiro Fidel sugeriu a mudança do nome desta organização. Uma mudança de nome que é toda uma expressão de princípios. A União de Jovens Comunistas está diretamente orientada para o futuro. Está vertebrada com vistas ao futuro luminoso da sociedade socialista. Depois de atravessar o difícil caminho em que estamos agora da construção de uma nova sociedade, no caminho da consolidação total da ditadura de classe, expressa através da sociedade socialista, para chegar finalmente à sociedade sem classes, a sociedade perfeita, a sociedade que vocês serão encarregados de construir, de orientar e de dirigir no futuro. Para isso, a União de Jovens Comunistas levanta seus símbolos, que são os símbolos de todo o povo de Cuba: o estudo, o trabalho e o fuzil. E suas medalhas mostram dois dos mais altos expoentes da juventude cubana, ambos mortos tragicamente, sem poderem chegar a ver o resultado final desta luta em que todos estamos empenhados: Júlio Antônio Mella e Camilo Cienfuegos. Neste segundo aniversário, nesta hora de construção febril, de preparativos constantes para a defesa do país, de preparação técnica e tecnológica acelerada ao máximo, deve-se colocar sempre e antes de tudo o problema do que é e do que deve ser a União de Jovens Comunistas. A União de Jovens Comunistas tem que se definir com uma só palavra: vanguarda. Vocês, companheiros, devem ser a vanguarda de todos os movimentos, os primeiros a estarem dispostos para os sacrifícios que a revolução demande, qualquer que seja a natureza desses sacrifícios. Os primeiros no trabalho, os primeiros no estudo, os primeiros na defesa do país. E colocar-se esta tarefa não apenas como a expressão total
da juventude de Cuba, não apenas como a tarefa de grandes massas vertebradas em uma instituição, mas como as tarefas diárias de cada um dos integrantes da União de Jovens Comunistas. Para isso, é necessário colocar-se tarefas reais e concretas, tarefas de trabalho cotidiano que não podem admitir o menor desânimo. A tarefa da organização deve estar constantemente unida a todo o trabalho que se desenvolva na União de Jovens Comunistas. A organização é a chave que permite fortalecer as iniciativas que surgem dos líderes da Revolução. As iniciativas colocadas em reiteradas oportunidades por nosso primeiro-ministro, Fidel Castro, e as iniciativas que surgem no seio da classe operária, que também devem se transformar em diretrizes precisas, em ideias precisas para ação subsequente. Se não existe a organização, as ideias, depois do primeiro momento de impulso, vão perdendo eficácia, vão caindo na rotina, vão caindo no conformismo e acabam por ser simplesmente uma lembrança. Faço esta advertência porque muitas vezes, neste curto e não obstante tão rico período de nossa revolução, muitas grandes iniciativas fracassaram, caíram no esquecimento pela falta do aparato organizativo necessário para poder sustentá-las e levá-las a bom termo. Ao mesmo tempo, todos e cada um de vocês devem ter presente que ser jovem comunista, pertencer à União de Jovens Comunistas, não é uma graça que alguém lhes concede, nem é uma graça que vocês concedem ao Estado ou à Revolução. Pertencer à União de Jovens Comunistas deve ser a mais alta honra de um jovem da sociedade nova. Deve ser uma honra pela qual lutem a cada momento de sua existência. E além disso, a honra de manter-se e manter no alto o nome individual dentro do grande nome da União de Jovens Comunistas deve ser um empenho constante também. Desta forma, avançaremos ainda mais rapidamente, acostumando-nos a pensar como massa, a atuar com as iniciativas que nos oferece a grande iniciativa da massa operária e as iniciativas dos nossos dirigentes máximos e, ao mesmo tempo, atuar sempre como indivíduos, permanentemente preocupados que nossos atos não manchem nosso nome nem o nome da associação a que pertencemos. Depois de 2 anos, podemos recapitular e observar quais foram os resultados desta tarefa. E há enormes conquistas na vida da União de Jovens Comunistas. Uma das mais importantes, das mais espetaculares, foi a da defesa. Os jovens que primeiro, alguns deles, subiram os 5 picos do Turquino. Observação. Montanha mais alta de Cuba, localizada na Sierra Maestra. Fim da observação. Os que se alistaram em uma série de organizações militares, todos os que empunharam um fuzil nos momentos de perigo, estiveram prontos a defender a revolução em cada um dos lugares onde se esperava a invasão ou a ação inimiga. Aos jovens da Playa Girón, lhes coube a altíssima honra de ali poder defender nossa revolução, ali defender as instituições que criamos com sacrifício, as conquistas que todo o povo conseguiu em anos de luta. Toda a nossa revolução foi defendida ali em 72 lutas. Toda a nossa revolução foi defendida ali em 72 horas de luta. A intenção do inimigo era criar uma cabeça de praia suficientemente forte, com um aeroporto dentro, que permitisse hostilizar todo o nosso território, bombardeá-lo sem misericórdia, converter nossas fábricas em cinzas, reduzir a pó nossos meios de comunicação, arruinar nossa agricultura. Em uma palavra, semear o caos em nosso país. A ação decidida de nosso povo liquidou a intentona imperialista em apenas 72 horas. Jovens que ainda eram crianças se cobriram de glória. Alguns estão aqui hoje como expoentes dessa juventude heróica. E de outros, não resta pelo menos seus nomes como recordação, como incentivo para novas batalhas que terão que ser travadas para novas atitudes heróicas frente ao ataque imperialista. No momento em que a defesa do país era a tarefa mais importante, a juventude esteve presente. Hoje, a defesa do país segue ocupando o primeiro lugar em nossos deveres. Mas não devemos esquecer que a palavra de ordem que guia os jovens comunistas está intimamente ligada entre si. Não pode haver defesa do país
somente no exercício das armas, prontas para a defesa. Mas além disso, devemos defender o país, construindo-o com o nosso trabalho e preparando os novos quadros técnicos para acelerar seu desenvolvimento nos anos vindouros. Agora, esta tarefa adquire uma enorme importância e está na mesma altura que a do exercício direto das armas. Quando se colocaram problemas como estes, a juventude disse presente mais uma vez. Os jovens brigadistas responderam ao chamado da revolução, invadiram todos os cantos do país. E assim, em poucos meses e em uma batalha muito dura, na qual houve inclusive mártires da revolução, mártires da educação, pudemos anunciar uma situação nova na América Latina, a de que Cuba era um território livre do analfabetismo na América. O estudo, em todos os níveis, é também hoje uma tarefa da juventude. O estudo misturado com o trabalho, como no caso dos jovens estudantes que estão colhendo café na província Oriente, que utilizam suas férias para colher um grão tão importante em nosso país, para nosso comércio exterior, para nós, que consumimos uma grande quantidade de café todos os dias. Esta tarefa é similar à de alfabetização. É uma tarefa de sacrifício que se faz alegremente, reunindo-se os companheiros e estudantes, mais uma vez, nas montanhas de nosso país, para levar ali sua mensagem revolucionária. São muito importantes essas tarefas porque nelas há união de jovens comunistas. Os jovens comunistas não apenas dão, recebem, em alguns casos, mais do que dão. Adquirem experiências novas, uma nova experiência do contato humano, novas experiências de como vivem nossos camponeses, de como é o trabalho e a vida nos lugares mais distantes, de tudo o que é preciso fazer para elevar aquelas regiões ao mesmo nível dos lugares mais habitáveis do campo e das cidades. Adquirem experiência e maturidade revolucionárias. Os companheiros que passam por aquelas tarefas de alfabetizar ou colher café, em contato direto com nosso povo, ajudando-o longe de seus lares, recebem, posso afirmá-lo, mais ainda do que dão. E o que dão é muito. Esta é a forma de educação que melhor se ajusta a uma juventude que se prepara para o comunismo. A forma de educação na qual o trabalho perde a categoria de obsessão que tem no mundo capitalista e passa a ser um gratificante dever social, que se realiza com alegria, que se realiza ao som de cantos revolucionários em meio à camaradagem mais fraternal, em meio a contatos humanos que dão vigor a uns e outros e a todos elevam. Além disso, a união de jovens comunistas avançou muito em sua organização. Daquele débil embrião que se formou como apêndice do exército rebelde, até esta organização de hoje, há uma grande diferença. Por todas as partes, em todos os centros de trabalho, em todos os organismos administrativos, em todos os lugares onde possam exercer sua ação, ali há jovens comunistas e ali estão trabalhando para a revolução. O avanço organizativo deve também ser considerado como uma conquista importante da união de jovens comunistas. Contudo, companheiros, neste difícil caminho houve muitos problemas. Tem havido grandes dificuldades, tem havido erros grosseiros e nem sempre temos podido superá-los. É evidente que a união de jovens comunistas como organismo inferior, como irmão menor das organizações revolucionárias integradas, tem que beber aí das experiências dos companheiros que mais têm trabalhado em todas as tarefas revolucionárias, e deve escutar sempre, com respeito, a voz dessa experiência. Mas a juventude tem que criar. Uma juventude que não cria é uma anomalia, realmente. E a união de jovens comunistas tem faltado um pouco de espírito criador. Tem sido, através de sua direção, demasiado dócil, demasiado respeitosa e pouco decidida a colocar-se problemas próprios. Hoje está se rompendo com isso. O companheiro Joel Iglesias nos falava das iniciativas dos trabalhos nas fazendas. São exemplos de como se começa a romper a dependência total, que se torna absurda, de um organismo superior. Como se começa a pensar com a própria cabeça. Mas é que nós, e nossa juventude, como todos nós, estamos convalescentes de uma doença que, felizmente, não foi muito longa, mas que influiu muito no atraso do desenvolvimento, do aprofundamento ideológico de nossa revolução.
Estamos todos convalescentes deste mal chamado sectarismo. A que conduziu o sectarismo? Conduziu a cópia mecânica, as análises formais, a separação entre a direção e as massas. Inclusive, na nossa direção nacional, e o reflexo direto se produziu aqui na União de Jovens Comunistas. Se nós, também desorientados pelo fenômeno do sectarismo, não conseguíamos ouvir a voz do povo, que é a voz mais sábia e mais orientadora, se não conseguíamos perceber as aspirações do povo para poder transformá-las em ideias concretas, em diretrizes precisas, mal poderíamos dar essas diretrizes à União de Jovens Comunistas. E como a dependência era absoluta, como a docilidade era muito grande, a União de Jovens Comunistas navegava como pequeno barco sem rumo, dependendo do grande barco, nossas organizações revolucionárias, que estas também navegavam sem rumo. Aqui se realizavam pequenas iniciativas, que era a única coisa que a União de Jovens Comunistas era capaz de produzir, as quais, às vezes, se transformavam em slogans grosseiros, em evidentes manifestações sem profundidade ideológica. O companheiro Fidel fez sérias críticas de extremismos e de expressões, algumas tão conhecidas por todos vocês, como "A Ori é a luz", "Somos socialistas, em frente", todas aquelas coisas que Fidel criticava e que vocês conhecem bem, eram o reflexo do mal que atacava nossa revolução. Nós saímos dessa época, nós liquidamos totalmente essa época. Contudo, sempre os organismos vão um pouco mais atrasados. É como o mal que houvesse deixado uma pessoa inconsciente. Quando o mal cede, o cérebro se recupera, recupera a clareza mental, mas, no entanto, os membros não coordenam bem seus movimentos. Os primeiros dias depois de levantar-se do leito, o andar é inseguro e, pouco a pouco, vai se adquirindo a nova segurança. Nós estamos nesse caminho. Assim, devemos definir e analisar objetivamente todos os nossos organismos para continuarmos melhorando. Saber para não cairmos, para não tropeçarmos e ir ao chão. Conhecer nossas debilidades para aprender a resolvê-las. Conhecer nossas fraquezas para liquidá-las e adquirir mais força. Essa falta de iniciativa própria se deve ao desconhecimento, durante um bom tempo, da dialética que move os organismos de massa e ao esquecimento de que os organismos como a União de Jovens Comunistas não podem ser simplesmente de direção. Não podem ser algo que constantemente mande diretrizes às bases e que não receba nada delas. Pensava-se que a União de Jovens Comunistas e todas as organizações de Cuba eram organizações de uma só linha que ia desde a cabeça até as bases, mas que não tinha um cabo de retorno que trouxesse a comunicação das bases, um duplo e constante intercâmbio de experiências, de ideias, de diretrizes, que venham a ser as mais importantes, as que fizeram centrar o trabalho de nossa juventude. Ao mesmo tempo, podiam ser observados os pontos onde o trabalho esteve mais frouxo, os trabalhos em que fraquejara mais. Nós vemos como os jovens, quase heróis de novela, que podem entregar sua vida 100 vezes pela revolução, se os chamamos para qualquer tarefa concreta e esporádica, marcham em massa até elas. Porém, às vezes, faltam ao seu trabalho porque tinham uma reunião da União de Jovens Comunistas, ou porque se deitaram tarde na noite anterior, discutindo alguma iniciativa dos jovens comunistas, ou simplesmente não vão ao trabalho, porque não, sem causa justificada. Quando se observa uma brigada de trabalho voluntário, onde se supõe que estejam os jovens comunistas, em muitos casos eles não estão, não há nenhum. O dirigente tinha que ir a uma reunião e o outro estava doente. Um terceiro não havia sido bem informado. E o resultado é que a atitude fundamental, a atitude de vanguarda do povo, a atitude de exemplo vivo que comove e empurra todo mundo para frente, como fizeram os jovens da praia de Giron, essa atitude não se repete no trabalho. A seriedade que deve ter a juventude de hoje para enfrentar os grandes compromissos, e o compromisso maior é a construção da sociedade socialista, não se reflete no trabalho concreto. Há grandes debilidades e é preciso trabalhar nelas. Trabalhar organizando,
trabalhar marcando o lugar onde dói, o lugar onde há debilidades a corrigir, e trabalhar sobre cada um de vocês para deixar bem claro em suas consciências que não pode ser bom comunista aquele que somente pensa na revolução quando chega o momento do sacrifício, do combate, da aventura heróica, do que sai do vulgar e do cotidiano e, no entanto, no trabalho é medíocre ou menos que medíocre. Como pode ser isso se vocês já recebem o nome de jovens comunistas? O nome que nós, como organização dirigente, partido dirigente, ainda não temos. Vocês que têm que construir um futuro no qual o trabalho será a dignidade máxima do homem. O trabalho será um dever social, um prazer que o homem se dá, onde o trabalho será criativo ao máximo. Todo mundo deverá estar interessado no seu trabalho e no dos demais, no avanço da sociedade, dia a dia. Como pode ser que vocês que hoje já têm esse nome desdenham do trabalho? Aí há uma falha de organização, de esclarecimento, de trabalho. Uma falha, além disso, humana. A todos nós, a todos, acredito, nos agrada muito mais aquilo que quebra a monotonia da vida, aquilo que de imediato, de vez em quando, faz alguém pensar no seu próprio valor, no valor que tem dentro da sociedade. E imagino o orgulho daqueles companheiros que estavam em uma das quatro bocas, por exemplo, defendendo sua pátria dos aviões Yankees, e de repente alguém tinha a sorte de ver que suas balas alcançavam um avião inimigo. Evidentemente, é o momento mais feliz na vida de um homem. Isso nunca se esquece. Nunca o esquecerão os companheiros que viveram esta experiência. Mas nós temos que defender a nossa revolução, a que estamos fazendo todos os dias. E para poder defendê-la, é necessário ir construindo-a, fortalecendo-a com esse trabalho que hoje não agrada à juventude, ou que, ao menos, considera como o último de seus deveres, porque ainda conserva a mentalidade antiga, a mentalidade proveniente do mundo capitalista. Ou seja, que o trabalho é sim um dever, é uma necessidade, mas é um dever e uma necessidade tristes. Por que isso ocorre? Porque ainda não temos dado ao trabalho seu verdadeiro sentido. Não temos sido capazes de unir o trabalhador com o objeto de seu trabalho. E ao mesmo tempo, de transmitir ao trabalhador a consciência da importância que tem o ato criador que realiza dia a dia. O trabalhador e a máquina, o trabalhador e o objeto sobre o qual se exerce o trabalho, são duas coisas diferentes e antagônicas. E aí é necessário trabalhar para ir formando novas gerações que tenham o máximo interesse em trabalhar e saibam encontrar no trabalho uma fonte permanente e em constante mudança de novas emoções. Fazer do trabalho algo criador, algo novo. Este é talvez o ponto mais fraco da nossa união de jovens comunistas. Por isso hoje enfatizo este ponto, e em meio à alegria de festejar esta data de aniversário, volto a pôr a pequena gota de amargura para tocar o ponto sensível, para chamar a juventude a reagir. Hoje estivemos em uma assembleia em que se discutia algo no ministério. Muitos de vocês provavelmente já tenham discutido a emulação no seu centro de trabalho e tenham lido um tremendo papel que está circulando. Mas qual é o problema da emulação, companheiros? O problema é que a emulação não pode ser regida por papéis que a regulamentem, a ordenem e lhe deem um molde. O regulamento e o molde são necessários para poder comparar, depois, o trabalho da gente entusiasmada que está emulando. Quando dois companheiros começam a emular, cada um em uma máquina para construir mais, depois de um tempo, começam a sentir a necessidade de algum regulamento para determinar qual dos dois produz mais em sua máquina. A qualidade do produto, a quantidade, as horas de trabalho, a forma em que fica a máquina depois, como a atenderam, muitas coisas. Mas se em vez de se tratar de dois companheiros que efetivamente emulam e aos quais nós vamos dar um regulamento, aparece um regulamento para outro dos dois que estão pensando em que chegue a hora de ir para casa. Para que serve o regulamento? Que função cumpre? Em muitas coisas estamos trabalhando com regulamento e fazendo molde para algo que não existe. O molde tem que ter um conteúdo. O regulamento tem que ser, nestes casos,
o que defina e limite uma situação já criada. O regulamento deveria ser o resultado da emulação levada a cabo anarquicamente, se quiserem, sim, mas entusiasmada, transbordante para todos os centros de trabalho de Cuba. Automaticamente surgiria a necessidade de regulamentar, de fazer uma emulação com regulamentos. Assim temos tratado muitos problemas, assim temos sido formais no tratamento de muitas coisas. E quando nesta assembleia perguntei por que não havia Estado, ou quantas vezes havia Estado secretário dos jovens comunistas, soube que havia Estado algumas vezes, poucas, e que os jovens comunistas não haviam Estado. Mas no curso da assembleia, discutindo estes problemas e outros, os jovens comunistas, o núcleo, a Federação de Mulheres e os comitês de defesa e o sindicato, naturalmente se encheram de entusiasmo. Pelo menos, se encheram de um remorso interno, de amargura, de um desejo de melhorar, um desejo de demonstrar que eram capazes de fazer aquilo que não se havia feito, movimentar as pessoas. Então, imediatamente, todos se comprometeram a fazer com que o Ministério completo emulasse em todos os níveis, a discutir o regulamento depois de estabelecer as emulações e voltar dentro de 15 dias para apresentar já todo um fato concreto, com todo o Ministério emulando entre si. Ali já há mobilização. As pessoas já compreenderam e sentiram intimamente, porque cada companheiro desses é um grande companheiro, que havia algo frouxo em seu trabalho. Se encheram de dignidade ferida e foram resolver. Isso é o que tem que ser feito. Perdoe-me se insisto mais uma vez, mas é que sem trabalho não há nada. Toda a riqueza do mundo, todos os valores que tem a humanidade, não são nada mais que trabalho acumulado. Sem isso não pode existir nada. Sem o trabalho extra, que se dá para criar mais excedentes para novas fábricas, para novas instalações sociais, o país não avança. E por mais fortes que sejam nossos exércitos, estaremos sempre com um ritmo lento de conhecimento. E é preciso romper com isso. Romper com todos os velhos erros, manifestá-los publicamente, analisá-los em cada lugar e então corrigi-los. Quero colocar agora, companheiros, qual é a minha opinião. A visão de um dirigente nacional das ORI, sobre o que deve ser um jovem comunista, para ver se estamos todos de acordo. Eu creio que a primeira coisa que deve caracterizar um jovem comunista é a honra que sente por ser jovem comunista. Esta honra que o leva a mostrar para todo mundo sua condição de jovem comunista, que não vira na clandestinidade, que não o reduz a fórmulas, mas que o expressa em cada momento que lhe sai do espírito, que tem interesse em demonstrá-lo porque é seu símbolo de orgulho. Junto com isso, um grande sentido de dever para com a sociedade que estamos construindo, com nossos semelhantes como seres humanos e com todos os homens do mundo. Isso é algo que deve caracterizar o jovem comunista. Ao lado disso, uma grande sensibilidade frente a todos os problemas. Grande sensibilidade frente à injustiça. Espírito inconformado, cada vez que surja algo que está mal, tenha sido dito por quem quer que seja. Questionar tudo que não se entenda. Discutir e pedir esclarecimentos do que não estiver claro. Declarar guerra ao formalismo, a todos os tipos de formalismo. Estar sempre aberto para receber as novas experiências, para conformar a grande experiência da humanidade que já leva muitos anos avançando pelo caminho do socialismo, nas condições concretas de nosso país, nas realidades que existem em Cuba. E pensar, todos e cada um, como ir mudando a realidade, como ir melhorando-a. O jovem comunista deve propor-se ser sempre o primeiro em tudo, lutar para ser o primeiro e sentir-se incomodado quando em alguma coisa ocupa outro lugar. Lutar para melhorar para ser o primeiro. Claro que nem todos podem ser o primeiro, mas sim estar entre os primeiros, no grupo de vanguarda. Ser um exemplo vivo. Ser o exemplo onde olhem os companheiros que não pertençam às juventudes comunistas. Ser o exemplo onde possam se olhar os homens e as mulheres de idade mais avançada que tenham perdido certo entusiasmo juvenil, que tenham perdido a fé na vida
e que, diante do estímulo do exemplo, sempre reagem bem. Essa é outra tarefa dos jovens comunistas. Junto com isso, um grande espírito de sacrifício, um espírito de sacrifício não somente para as jornadas heróicas, mas para todo momento. Sacrificar-se para ajudar o companheiro nas pequenas tarefas, para que possa, assim, cumprir seu trabalho, para que possa cumprir com seu dever no colégio, no estudo, para que possa melhorar de qualquer forma. Estar sempre atento a toda a massa humana que o rodeia. Quer dizer, se propõe a todo jovem comunista ser essencialmente humano, ser tão humano que se aproxime do melhor do humano, purificar o melhor do homem por meio do trabalho, do estudo, do exercício da solidariedade continuada com o povo e com todos os povos do mundo, desenvolver ao máximo a sensibilidade até se sentir angustiado quando se assassina um homem em qualquer canto do mundo, e para sentir-se entusiasmado quando em algum canto do mundo se levanta uma nova bandeira de liberdade. O jovem comunista não pode estar limitado pelas fronteiras de um território. O jovem comunista deve praticar o internacionalismo proletário e senti-lo como coisa própria. Lembrar-se, como devemos nos lembrar, aspirantes a comunistas aqui em Cuba, que somos um exemplo real e palpável para toda a nossa América Latina. E mais ainda, que para nossa América, para outros países do mundo que lutam também em outros continentes por sua liberdade. Contra o colonialismo, contra o neocolonialismo, contra o imperialismo, contra todas as formas de opressão dos sistemas injustos. Lembrar-se sempre que somos uma tocha acesa, de que nós todos somos o mesmo espelho que cada um de nós é individualmente para o povo de Cuba. E somos esse espelho para que se olhem nele os povos da América Latina, os povos do mundo oprimido que lutam por sua liberdade. E devemos ser dignos desse exemplo. A todo momento e a toda hora, devemos ser dignos desse exemplo. Isso é o que nós pensamos que deve ser um jovem comunista. E se nos disserem que somos quase uns românticos, que somos uns idealistas inveterados, que estamos pensando em coisas impossíveis e que não se pode conseguir que a massa de um povo seja quase um arquétipo humano, nós temos que responder mil vezes que sim se pode, que estamos no certo, que todo povo pode ir avançando, ir liquidando a mesquinhez humana, como fomos liquidando em Cuba nestes 4 anos de revolução. Ir se aperfeiçoando como nos aperfeiçoamos todos os dias, liquidando intransigentemente todos aqueles que ficaram para trás, que não são capazes de marchar no ritmo que marcha a Revolução Cubana. Tem de ser assim, deve ser assim, e assim será, companheiros. Será assim porque vocês, que são jovens comunistas, criadores da sociedade perfeita, seres humanos destinados a viver em um mundo novo, do qual haverá desaparecido definitivamente tudo que é caduco, todo velho, tudo que represente a sociedade cujas bases acabam de ser destruídas. Para alcançar isso, é necessário trabalhar todos os dias. Trabalhar no sentido interno de aperfeiçoamento, de aumento dos conhecimentos, de aumento da compreensão do mundo que nos rodeia. Inquirir e averiguar e conhecer bem o porquê das coisas e colocar-se sempre os grandes problemas da humanidade como problemas próprios. Assim, em um dado momento, em um dia qualquer dos próximos anos, depois de passar muito sacrifício, sim, depois de havermos visto, talvez muitas vezes, a beira da destruição, depois de havermos visto, talvez, como nossas fábricas são destruídas e de tê-las reconstruído novamente, depois de assistir ao assassinato, à matança de muitos dos nossos, e de reconstruir o que tiver sido destruído, ao fim de tudo isso, num dia qualquer, quase sem nos darmos conta, teremos criado, junto com os outros povos do mundo, a sociedade comunista, nosso ideal. Companheiros, falar para a juventude é uma enorme tarefa. A gente se sente, nesse momento, capaz de transmitir algumas coisas e sente a compreensão da juventude. Há muita coisa que queria dizer sobre todos os nossos esforços, nossos anseios, de como, porém, muitos deles se rompem diante da realidade diária e como é necessário voltar ao início, dos momentos de fraqueza e de
como o contato com o povo, com os ideais e a pureza do povo, nos infunde novo fervor revolucionário. Haveria muitas coisas das quais falar, mas também temos que cumprir com nossos devedores. E aproveito para explicar-lhes por que me despeço de vocês, com toda má intenção, se vocês quiserem. Me despeço de vocês porque vou cumprir com meu dever de trabalhador voluntário numa fábrica têxtil. Lá estamos trabalhando já há algum tempo. Estamos emulando com a empresa consolidada de fios e tecidos planos, que trabalha em outra fábrica têxtil, e estamos emulando com a Junta Central de Planificação, que trabalha em outra fábrica têxtil. Quero dizer-lhes, honestamente, que o Ministério da Indústria está em último na emulação, que temos que fazer um grande esforço, maior, repetir constantemente para avançar, para poder cumprir aquilo que nós mesmos dissemos de ser os melhores, de aspirar a ser os melhores, porque nos dói ser os últimos na emulação socialista. Acontece, simplesmente, que aqui ocorreu o mesmo que ocorreu a muitos de vocês. A emulação é fria, um pouco inventada, e não temos sabido entrar em contato direto com a massa de trabalhadores da indústria. Amanhã teremos uma assembleia para discutir esses problemas e para tratar de resolvê-los todos. Buscar os pontos de união, de estabelecer uma linguagem comum de uma identidade absoluta entre os trabalhadores dessa indústria e nós, trabalhadores do Ministério. E depois de conseguir isso, estou seguro de que aumentaremos muito os rendimentos ali e que poderemos, pelo menos, lutar honradamente pelos primeiros lugares. Em todo caso, na próxima assembleia, no ano que vem, lhes contaremos o resultado. Até lá!